É um momento. O Duca tava falando que não lê comentários, né, Duca? É um momento de. Cara, eu não leio assim no geral, assim, eu não leio comentários. Para começar, eu não sou dessa geração também que fica tão presente na internet, né? Eu Sim. uso a internet muito pro meu trabalho mesmo, né? Para, enfim, divulgar as coisas que eu estou fazendo e me relacionar um pouco. Mas eu acho que não tem como ficar lendo os comentários de todo mundo. Eu leio assim coisas mais específicas, né? De quando coisas mais engajadas com os meus shows e com coisas assim. Agora, tu posta uma coisa de opinião, a coisa vai ficar, e não dá, porque é muita gente ignorante falando merda na internet. Onde é que tu acha que se perdeu esse diálogo, Duca? O que Não, acho que não se que houve perdeu, acho que. que não é questão de se perder o diálogo, eu acho que se deu voz a todo mundo. Isso é bacana até, né? Mas eu nunca escutaria essas pessoas falando na casa delas para os amigos delas, né? Não Sim. é verdade. Só que E elas agora a não te gente. diriam E isso passando na rua elas ou não no me diriam restaurante? isso. E agora todo mundo tem essa possibilidade de falar o que quiser para qualquer pessoa, Sim. né? Então, abriu uma janela que é impossível sustentar, né? Tu não tem como sustentar uma janela que qualquer pessoa pode falar o que quiser para qualquer pessoa em tempo real, né? Então isso é insustentável. Mas aí Não pelo adianta eu querer, contrário. e eu não posso levar a sério isso, entendeu? Sim. Tipo assim, o fato de que qualquer pessoa no mundo pode se direcionar a mim e falar uma coisa comigo em tempo real, eu não posso levar isso a Eu sério, tô rindo entendeu? porque da maneira como ele fala é surreal mesmo, né? Tu É ia rir surreal. se tu É uma. visse a cara dessas pessoas no tribunal. Aí tu ia rir. Porque é Não, não, assim, mais ou aí menos. Porque é um mas aí tem negócio um. assim, entrando no mérito da ofensa. Eu Ok, tô claro. falando que é o seguinte: eu posso chegar ali e falar o que eu quiser de ti e vai estar no teu timeline. Isso é que eu acho bizarro também, entendeu? Porque as pessoas têm a permissão de entrar no timeline das outras e postar no timeline das outras. Porque é Claro, um eu negócio, não né? bloqueio ninguém, nunca bloqueei ninguém, tá? Mas aí, claro, acaba que tá certo bloquear algumas pessoas que vão Sim. lá e cometem crime no timeline das outras, mas se beneficiam também do timeline das outras para se promover ali. Óbvio que também aquilo é uma coisa chamativa, né? Se Claro. a pessoa, ela tá querendo aparecer, ela é óbvio que ela vai usar o timeline de alguém que tenha mais pessoas vendo para se projetar ali. E é um negócio que Então, é movimentado economicamente, assim como vocês precisam ter visualizações para engajamento, movimentar, né? engajamento, é um negócio que se movimenta financeiramente a partir do ódio, né? Então, a gente é refém de um algoritmo que a gente desconhece. Desconhece quem faz, desconhece as regras. Os países mais desenvolvidos debatem isso. O Sim. parlamento inglês, 3 anos atrás, estava debatendo quem elabora, quem faz o algoritmo. A gente aqui fica, né, É, não mas percebendo. para te Cultura faz parte do responder, negócio, né? Exatamente, exatamente. e não não indo contra o que eu acho que é certo, a pessoa se defender, acho que tem que se defender, mas para responder o que está falando, eu não realimento esse algoritmo. Sim, Entendeu? sim. Eu não vou lá brigar, Não, o Duca, entendeu? é que o Duca, ele é essa Ele é hippie. pessoa em tudo na vida, entendeu? Mas Ele é não realimenta, verdade. ele é casado comigo, ele não realimenta o algoritmo comigo, dentro de casa. É verdade, é. É. Mas essa pessoa incrível que é a Manu, é uma pessoa, é uma das pessoas mais inteligentes que eu conheci na vida, é verdade, né?